Ai, Shaolin tá cada vez mais craque. É, saca só o que o Shaolin faz com o Thiago. Chefe tá verdadeiro Bruce Lee, hein? Isso. Puxa bastante meu saco. Só apenas o maior. Shaolin voltou a ser o terror das paradas. Isso aí, Shaolin. Boa, Shaolin. Boa. Peraí. Não tem como. Você nunca deixei de ser o terror da Vila São Miguel. Hã? Eu sempre fui. E continuo a ser o Shaolin. Claro. Eu sou mal. Sou muito mal. Sei. Sempre fui. E vou continuar sendo. E aí, vai encarar? Alguém vai encarar? Alguém vai encarar? E aí, galera, cadê aquela proteção esperta pra mim? Tá lembrado de mim? É claro que tá. Eu sou o cigano, tu sabe? Acabei de sair da cadeia. E a gente tem um assunto muito sério pra tratar. Elias, uma dose de conhaque, por favor. Olha, Nazaré, Nazaré! Nazaré. Vem tomar uma com a gente, Nazaré! Vem cá! Nossa, tá com uma cara. Acabei de perder um dinheiro. Tava aqui, na minha bolsa, aqui, assim. Isso é chato. Vem cá, foi muito? 50. Pensa assim, podia ter sido mais, né? Então o chope hoje é por minha conta. Elias! Fala, seu Jax. O chope, o... Conhaque. O conhaque é por minha conta. Pra rebater. Tá tudo bem? Me custou 50 paus, mas agora tá, Shirley. 50 reais? Tá fazendo falta? Eu ainda acho que eu devia falar ali com os taxistas pra saber do tal motorista, viu? Você pode ser bom nas letrinhas, mas no quesito malandragem você tem muito que aprender, sabia? Fácil falar. Não foi sua mulher que agrediram, né? Se fosse minha mulher, não teria sido agredida. O que, que é? Tá achando que eu não sei cuidar dela, é? Eu não falei nada. Calma, rapaz, calma. O carro não é sua mulher, Diomar. Não é. Nem. Tempo. Nosso pombo voltou ao pombal. Tem certeza que é ele? Absoluta certeza. Aquele ali é o sujeito que cometeu o sacrilégio de acertar uma paulada na moleira da Maria do Carmo. É ele, sim. Pombo é ele. Mas como é que aquele covarde se atreveu a encostar a mão nela? Ele pode ser muito homem pra cima de mulher, mas como é que... Muita calma nessa hora. Deixa que eu me acerto com... Se ele bateu na do Carmo, ele vai pagar caro por isso. E quem vai cobrar essa dívida sou eu. Mas o que é isso, bicho? O cara vai sair no pau com o pombo? E aí? Contigo mesmo, seu filho da mãe. Agrediu minha mulher e agora vai levar uma lição. Isso, rapaz? Tá maluco? Isso. Se com a minha cara? Aquela vigarista que você levou ontem de madrugada no galpão lá no subúrbio? Lembra, seu canalha? Pois é, aquela outra que você deu uma porrada na cabeça dela é minha mulher. Eu vou te quebrar todos os dois. Você tá maluco? Eu não sei o que ele tá falando, não. Não, não vem dar de malandro pra cima de mim, não, cafajeste, covarde. Não, meu irmão. Vou acabar com você. Fica quietinho aí, maluco, senão você que vai entrar na porrada. Olha... Se alguém encostar um dedo no rapaz, vai ter que se haver comigo. Lembra de mim?